Você que tem interesse em ser um agente de futebol licenciado, fique aqui nesse vídeo que você vai tirar algumas dúvidas. Por exemplo, o que é agente de futebol? É aquele empresário que representa jogadores, representa treinadores, representa até mesmo um clube de futebol, ligas, e ele tem que ter a licença para que ele possa receber sua comissão no mercado do futebol. Se você tem esse interesse em ser um agente licenciado, é muito importante você estudar, preparar, se dedicar, focar para você ser aprovado nesta prova, que é um exame muito difícil e cada vez está ficando mais difícil, porque a FIFA, que é a entidade maior dentro do mercado de futebol, está sempre buscando profissionais capacitados. E se você tiver interesse em se preparar, eu te convido a clicar no link logo aqui abaixo, ou se você estiver assistindo pelo Instagram, pode clicar no link da bio, que lá tem todas as informações. Se gostou, deixa aqui para mim os comentários, curta e compartilhe com alguém que esteja interessado nesta profissão, que tem uma rentabilidade muito boa no mercado de futebol. Ah, e não deixe de me seguir, porque tem informações excelentes aqui para você.